Vamos fazer de conta. Oi, Mônica. Ai, amiga, adorei essa sua ideia de irmos juntas ao cinema ver uns filminhos. Como disse, senhorita, Mônica? Quem seria essa Mônica? Não conheço nenhuma Mônica. Você tá passando bem? Estou perfeitamente bem, minha querida. Mas você está equivocada. Meu nome é Vanessa Frislane de Nemiel, a princesa dos reinos dos elfos. Hein? Princesa dos elfos? Aquela gente de orelhas pontudas no filme do Anel Mágico? Os elfos são seres mágicos e graciosos da natureza. E as elfas são as mais lindas entre todas as donzelas. Então tá, princesa. Se aqui não é lugar para uma simples plebeia, eu vou embora. Ai, volta aqui, Magali. Você não entende nada, né? Não percebeu que eu tô só brincando? Brincando? Mas cinema não é um lugar meio estranho para essa brincadeira? É que todos os filminhos de hoje são sobre brincadeiras. Não é verdade, Franjinha? É isso aí, Mônica. Quer dizer, Princesa Vanessa Prislane de Neniel. Então, minha amiga, me acompanha para assistir à exibição de contos? Muito agradecida, princesa. Pois então, que comece o espetáculo. Você anda sempre com essas orelhas por aí, é? Sil, vai começar. Turma da Mônica, hein? Vai brincar lá fora, Cebolinha. Fica aí enquanto a mamãe arruma a casa, tá? Mas por que eu não posso ficar aí dentro? Me dá só um motivo. Bom, vamos lá. Você quebrou o meu jogo de chá jogando bola na cozinha. Você rasgou a cortina brincando de Tarzão. E entupiu a banheira com seus barquinhos de papel. E aí, tá bom pra você? Eu só pedi um motivo. E a cola? Não tem nada pra fazer aqui, bola. Do que eu vou brincar? Uau, que da hora! Um carinho de supermercado. E se ele está aqui é porque alguém jogou ele fora. Aposto que a minha mente hiperativa vai bolar uma brincadeira muito louca com ele. Ué? Cadê o carrinho do supermercado que eu deixei bem aqui? Puxa vida, que emoção! Nunca tive um carrinho de supermercado antes. Que velocidade será que ele alcança descendo o balanco do campinho? Será que finalmente eu vou quebrar a baleia do som? E aí, careca, brincando de fazer compras? Não, meu pequeno amigo carente de imaginação. Isso aqui não é um carrinho de fila. Não? Então o que é? Olha, você não tá vendo? Ele é um... é um navio pilata! É isso! É um navio pilata! Uau! Você tá brincando de pirata? Ai, por que não me chamou? Não seja por isso! Quer brincar comigo? Não, obrigado. Tenho coisas muito mais importantes pra fazer. Quê? Vai lhe acusar assim na caladula? Que você tem de tão importante pra fazer? Ah, é um projeto meu. Estou desde a semana passada ensinando as mosquinhas do brejo atrás do campinho a zumbirem em ré menor. Você tá ensinando as moscas a zumbirem? Por quê? Vai organizar um colau pro Natal no fim do ano? Não, é pra elas se defenderem de uma rã que apareceu lá no brejo. Eu vi na TV que as rãs têm ouvidos complexos e sensíveis. Então, se as moscas zumbirem no tom certo, elas poderão afugentá-la e... Você tá fazendo? Salvando as suas preciosas moscas. Viu? Assim é bem mais simples. Ah, mais simples e mais molhado. Vai, Lanzinha, vai. Pinica daqui, vai. Então, o senhor pode vir brincar comigo agora? Bom, acho que agora está tudo bem. Vamos lá. Beleza. Antes de começarmos a brincadeira, temos que nos fantasiar de pilatas. Eu vou em casa buscar o tapa-olho do carnaval passado e a minha espadinha de plástico, tá? E eu vou buscar um lenço de pirata e uma pedra de pau. Oh, ajoelhem-se, fiéis. Aqui vem o terror dos sete males. E aqui vem o terror das sete poças de lama. Uhul! Você tá fantasiado.
fantasiado de quem, de mãe do Cascão? De brinco e lenço na cabeça? Olha, todo pirata usava brinco e lenço na cabeça antigamente. É, bom, antes de inventarem a vergonha na cala, né? Quer parar com isso? Podemos brincar de uma vez? Legal, vamos logo pro nosso navio, vai! Esse é o nosso navio? Vai entrar a água com todos esses buracos. Tem certeza que isso é seguro? É um navio de mentirinha, né, Cascão? É tudo faz de conta. Faz de conta ou não, eu quero ficar bem longe da água. Como assim? Eu quero ficar lá em cima naquele baldinho que fica grudado num toco. Como é que é? Balde grudado num toco? É, onde ficava o cara que avistava os inimigos. Ah, você quer dizer no observatório do mastro? É isso aí! Vamos procurar um observatório! Olha só! Tem um balde jogado ali na areia! É um baldinho de praia? Ui! Veja se não está molhado, sim! Não tá, não! Só tem alguns brinquedos dentro! É só tirar toda essa toalha daqui e pronto! Você já tem o seu observatório! Que massa! E o mastro? Vamos procurar do lado de lá! Ué, cadê meu baldinho de brinquedo? Olha, aqui tem uma escota. Ela vai dar um mastro perfeito. É, acho que não é de ninguém. Vamos levar. Ei, quem está balançando aí embaixo? Magali! Ah! Ai, que ideia foi essa? Será que não se pode catar maçãs em paz? Calma, Magali. É que a gente precisava da escada para brincar de pirata. Vocês estão brincando de pirata? É, e esse aqui é o nosso navio. Tem até um observatório. Ai, que lindo! Deixa eu brincar também, deixa. Eu posso ser a cozinheira do navio. O que vocês acham? Nada feito. Mulher em alto mar só traz o Luca. É isso aí. Ótimo. Então eu vou levar a escada da minha mãe de volta pra casa. Chantagista. Ei, sabem o que deixaria esse barquinho bem mais gracinha? Pronto, já começou a flesculite. Isso aqui não é um barquinho, é um navio. Posso falar? Ele ficaria muito mais legal com uma bandeira pendurada bem ali. O que vocês acham? Ela tem razão, Cascão. Precisamos de uma bandeira de pilota. Ah, pois os meus olhos de águia já avistaram a nossa bandeira ali na próxima esquina. Onde? Aqui. Olha só como ela tremula. É ou não é perfeita? Vai ficar irada com uma caveira pintada com barro e... Eita, dessa vez eu nem vi acontecer. Que negócio é esse de querer sujar o pano de prato da minha mãe? É pra fazer uma bandeira pirata, amiga. Quer brincar com a gente? Quero sim. Espera aí. Quem disse que ela pode brincar? Ou ela brinca ou não tem bandeira. Tomou? As mulheres ainda vão dominar o mundo. Tá bom, me dá isso aqui. Que máximo! E eu posso ser uma linda princesa que foi capturada pelos piratas. O que você acha? Linda princesa? Você? Eu acho que você parece uma baleia gigante tipo Moby Dick. Mas é tudo faz de conta mesmo, então quem liga? O que você disse mesmo? Oi, linda princesa, tá ótimo pra mim. E você, Cebolinha? O que achou da minha ideia? Achei perfeita. Nós estávamos mesmo precisando de uma prisioneira para cuidar dos remos. Cuidar dos remos? Como assim? Eu e minha grande boca. Mais trabalho e menos conversa, prisioneira. Toda força à frente! Aham, aí estão vocês! Opa, espalhão à vista! Eu vou contar pra minha mãe que vocês pegaram meu baldinho e que depois fugiram e que ainda queriam me bater. Ei, do que vocês estão brincando? De astronauta? Que astronauta, Dudu? Estamos brincando de pirata. Jura? Puxa, deixa eu brincar, vai. Eu posso ser o papagaio do pirata. Olha só como imito direitinho. Cocorocó! Não, espera. Papagaio não faz assim. Faz. Glu, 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 glu. Ei, pessoal. Sabem o que falta pra esse navio pirata ficar perfeito? Acho que você está pensando a mesma coisa que eu. E eu também. O quê? Serviço de bordo com risole e coxinha? Não, Magali. Estamos falando de uma prancha de navio pirata. Pra fazer o Dudu caminhar sobre ela. Uma tábua ia servir. Uma tábua de frios com presunto e mortadela? Magali!
Dali, quer prestar atenção na brincadeira? E aí, Dudu? Se você trouxer uma tábua pro nosso navio, a gente deixa você brincar. Uma tábua? É pra já. Eu vou pedir pra minha mãe. Esta aqui serve? Pra que vocês querem uma tábua? Prepare-se para virar comida de tubarões! Ah, eu não quero virar comida! Eu odeio comida! Dudu! Ai, aí está você! Ai, a minha mãe! Agora vocês se encrencaram! Que negócio é esse de pegar a minha tábua de passar roupa? Agora você se encrencou, mocinho! Eu? É lógico que é você, Dudu! Quem mais seria? Bom, é que... Foram eles, mamãe! Eles foram lá em casa, me torturaram e pegaram a tábua! Eu sou uma vítima inocente desses valentões! Como é que é? Ora, seu moleque mentiroso! Quer dizer que a culpa é nossa? Você vai ver só uma coisa! Pega ele! Isso foi demais! Será que finalmente quebramos a baleia do som? Não sei, mas eu me quebrei todinho. Ai, ai. Quem bateu na... Crianças, o que aconteceu? Aconteceu que o seu filho jogou o meu Dudu de cima do barranco. E ainda por cima quebrou a minha tábua de passar roupa. Vem, filho. Ai, ai, ai. Ah, então ele estava aqui. Você quem pegou o carrinho de supermercado. Moleque atrevido. Olha só o estado que ficou. Todo estropiado. Essa não. Olha só o que fizeram com a minha escada. Não presta mais. Vou ter que comprar outra. E o pano de prato que eu acabei de lavar? Tudo sujo de barro. Meu lenço! Oh, meus brincos! O meu tamanco! Vamos embora, Cascão! O Cebolinha só te leva pro mau caminho! Foi você quem mandou eu brincar aqui fora, lembra? Vai por mim! A bagunça que ele faz fora de casa é bem pior! Esses meninos, viu? Olha o que eles aprontaram com um carrinho de supermercado. Carrinho de supermercado? Fala de coisas estranhas para minha amiga querida. Isso seria alguma novidade dos reinos humanos? Ah, tá. Esqueci. Você ainda tá nessa brincadeira de elfa. Princesa elfa, minha querida. Fico tão feliz que seja minha amiga fiel. Pois desde que abandonei o belo reino dos elfos, minha jornada por essas terras tem sido muito solitária. Oh, não! Não fale assim, minha princesa. Nunca estará realmente sozinha, pois sempre serei sua fiel companheira. Obrigada. Sendo assim, será que me acompanha em outra aventura? Com muita honra, princesa. Não, sério, onde você guarda essas orelhas, hein? Silêncio! Turma da Mônica em... Mônica em câmera lenta! Espera um pouco, Magali, que a Mônica está quase pronta. Uhum. Mônica! Já vou, mamãe! Ai, essa maçaneta devia estar com defeito. Opa! E, mãe, a senhora gostava muito daquele vaso do corredor? Tudo bem, Mônica. Depois eu colo. Venha. Ah, eu tô indo. Lá, lá, lá. Ih, acho que essa escada está com cupim. Oh! Eu acho que você é quem está numa daquelas fases de força descontrolada, Mônica. É, tem razão. Alô? É do marceneiro? Bom, vamos pensar em coisas legais. Como a festinha de aniversário da Carminha Frufru. Ai, eu comprei um lencinho pra ela. E você? Eu vou comprar um presente agora naquela loja ali. Tem uns bibelôs super bonitinhos. Nossa, quanta coisa delicada. Parece que vão se quebrar só da gente olhar. Magali, por que tá me olhando assim? Mônica, não é mais seguro você esperar lá fora? Qual é, Magali? Tá me chamando de estabanada? Uau! Ui! É, posso ajudá-la em alguma coisa? Sim, eu vou levar essa do pé aqui. Ufa! Nem acredito que saímos da loja sem você quebrar nada. Ah, Magali, não seja exagerada. Corre, Mônica! Tô correndo!
ele tinha seguro. Devia ter. Agora, estou preocupada com outra coisa. Você sabe como a mãe da Carminha Frufru gosta de tudo em ordem? A casa dela é tão chique. E se você chegar quebrando tudo? Já sei. Você acha que eu não devo ir à festa, né? Não é isso. Mas precisamos pensar numa solução. Já sei! Você podia fazer tudo em câmera lenta. Como é? Em câmera lenta, igual nos filmes. Bem devagarzinho. Não vai ficar meio ridículo, não? Mas é mais seguro. O único jeito é de você não quebrar nada. Tá bem, vou treinar. Isso, bem suave. Tá ótimo. Lá está a casa da Carminha. Parabéns, Carminha. Pra você. Oh, Magali, querida. Você veio. Mua, mua. Linda estatueta! Ai, obrigada! Cadê os docinhos? Lá na mesa. E pode ficar... Mônica! Parabéns, Carminha! Trouxe um lencinho pra você. Obrigada. Oi, Benzinho. Aceita um salgadinho? Pega enquanto estão quentes. Obrigada. Cuidado pra não sujar o meu sofá de couro. Tá bom. Olá, fofinha. Aceita um salgadinho enquanto estão quentes? Sim. Obrigada. Agora já esfriaram. Oi, Magali, que tal estou me saindo? Bem, mas não precisa falar devagar, Mônica. Ufa, que alívio. Tome um chapéu. E viu como minha ideia deu certo? Aqui está cheio de coisas quebráveis e você não quebrou nada. É mesmo? Vou me sentar. Mônica, o que, que você tem hoje? Tá tão esquisita. Oi, Cebolinha. Estou fazendo tudo em câmera lenta. É que minha força anda meio descontrolada e tenho que tomar muito cuidado pra não fazer estrago. Não diga. Tudo em câmera lenta é. É? Na velocidade normal, nem pensar. Ótimo, então. Dentro do saco do chaveiosa. Mônica, você não vai. Vou, mas em câmera lenta. Não vai me pegar nunca. O que é isso? Deve ser algum novo passo de dança. Oba, ensina pra gente. É assim? Calminha, eu vou sair um pouco e já volto, tá? Por mim? Preciso avisar o Cascão. Agora tá fácil aprontar com a Mônica. Com licença, gente. Isso não é dança. Hã? Ih, olha só! Ela se mexe sempre assim. Que engraçada. Francamente, Carminha, precisava ter convidado crianças tão esquisitas. Ai... É a vizinhança, mami. É a vizinhança. Oi, Magali. Eu tô louca pra me mexer e sair atrás do Cebolinha. Nada disso. Vai ficar aí quietinha. E só vai voltar ao normal quando eu mandar. É pro seu bem. Oh, o ladrão! Meus cristais... Minha prataria, meus vasos chineses. E aqui no andar de baixo tem muito mais, né, dona? Magali, a Mônica é a única pessoa que pode impedi-lo. Não vale a pena. Pode ser arriscado. Oh, meus objetos tão valiosos.
bom saber disso, dona. Acho que vou levar os comes e bebes também. O quê? Não, não, isso não. Mônica, pode voltar ao normal. Hã? Legal! Mas o quê? Você, todos os objetos teriam sido roubados. É, agora graças a você, a metade ainda está inteira. Ai, ai. Alô, é da companhia de seguros. Alô, é da polícia. Sabe de uma coisa, Magali? Acho que todo esse exercício me fez bem. Descarreguei todo o excesso de força. Sinto-me controlada de novo. Que bom! Tchau, Carminha! Foi uma festa e tanto! Tchau! Olha, Cascão! Ela tá ali, ó! Tem certeza que eu posso xingar? Claro! Ela agora só faz tudo em câmera lenta. Então, lá vai! Feiuça, nojenta, bobona, tentuça! Sabe de uma coisa, Cebolinha? Alguém acelerou o filme. Apesar de todos os problemas, acredito que a bela garotinha humana se saiu muito bem. Mas, hein? Algum problema, amiga princesa? Bom, é que de onde saiu esse chapéu? Mas de que estaria falando a princesa Vanessa? Este é o chapéu usado por todas as feiticeiras da Academia Arcana. Feiticeira? Princesa! Será concebível que não se lembre de mim? Evangelina Magnólia Rosalinda, arquimaga real do palácio! Eita! Até que a Magali manda bem nessa brincadeira! Diz coisas estranhas, princesa. Sua condição me preocupa. Suspeito que tenha sido vítima de algum feitiço. Oh, não! Fui enfeitiçada! Ai de mim, ai de mim! Nada tema, amiga querida, pois conheço o antídoto. Basta que seus belos olhos amendoados testemunhem uma historinha divertida. Vejamos, pois, um novo filminho. Sim! Mas você tinha mesmo esse chapéu com você? Ai! Turma da Mônica Em! Não sei o nome disso, mas é muito divertido! Mônica, vem ver o que eu ganhei dos meus pais! Onde tá? Lá na sua casa? É muito maneiro! Você tá me deixando curiosa! Tcharam! O que é isso? Ah, isso é um... Sei lá o nome. Só sei que é muito divertido. Pra que serve? Eu mostro. Vai pro lado de lá. E agora? Tá preparada? Desculpa, amiga. Eu não queria acertar você. Você tem que ficar mais afastada e se esquivar da bola. Devia ter me avisado antes. Tem razão, foi mal. Vamos de novo? Manda! Lá vai, bola! Opa! Exagerei um pouco na força. Deixa que eu busco. Tinha caído na casa do Cebolinha. Na cabeça do Cebolinha, você devia dizer. Eles querem brincar também. Legal! Quanto mais gente, mais divertido. Vamos lá! Abra uma roda! Tem alguma coisa errada neste jogo. Errada? Como assim? A bola não tá suja? É sério? Como a gente sabe quem tá ganhando? É mesmo! Estamos jogando a olas e nem sabemos quem tá vencendo. E daí? Como e daí? Todo esporte tem uma forma de marcar os pontos. Como é que a gente vai saber o quanto a gente é melhor que vocês? Ah? Epa! Quem são nós e quem são vocês? Por acaso, nós somos vocês e o vocês somos eu e a Mônica? Por acaso, sim. Se esse esporte não tinha regras, agora vai ter. Vem, Magali. Algo me diz que não devíamos ter cutucado a onça. Agora já foi.
delícia. É isso aí. Achamos um jeito de marcar pontos. Vamos jogar. 321, 322, tá mandando bem, Magali. 23, 24. Tropecei. Tudo bem, quero ver eles fazerem melhor. Vai lá, Cebolinha, mostra pra elas. Eu? Por que eu? Ah, porque você é mais ágil e habilidoso. Ah, isso eu sou mesmo. E tá mais acostumado a pagar mico. Hã? O que você disse? Pode girar, Mônica! As meninas são melhores que os meninos. Protesto! Eu sei de um outro jeito de contar pontos com esse troço. 511, 512, 513, 514, 515. Não, não vale. Embaixada é coisa de menino. Que preconceito! Conheço meninas que são campeãs nisso. É verdade, Magali. Amiga, estamos perdidas. Não tenho talento nenhum pra futebol. E eu, então? Cansei. Tenho uma ideia. Vai lá e imagina que a bola é uma melancia. Acha que consegue? Posso tentar. Concentração, Magali. Concentração. Consegui! Agora, faça embaixadas com ela e não deixe cair no chão. Eu nunca deixaria uma melancia cair no chão. 1, 2, 3, 4, 5. Isso foi golpe sujo. E nada. Só usei as cartas que tinha na mão. 100, 101, 102, 103, 104, 105. Ela parou de contar. Oh, conheço aquele olhar. Não, Magali, para! O que aconteceu? Cadê a melancia? Não tinha melancia nenhuma! Os meninos ganharam! Somos os campeões! Uhul! Podemos fazer um torneio desse esporte. Ei, ele pode se chamar Embaixabol. Eu, com certeza, seria o primeiro campeão mundial. Você? Só se eu não participasse. Está insinuando que você é melhor do que eu? Não, estou afirmando. Ah, é assim? Quer saber, Magali? Vamos levar seu brinquedo pra outro lugar. Não acredito que estão brigando por causa dele. Fique sabendo que eu sou muito melhor e... As calotas sumiram e levaram com elas embaixo a bola. O quê? Ei, por que vocês fugiram com o embaixabol? Porque vocês estavam brigando por causa dele. E depois, ele não tem esse nome bobo. Se quiserem jogar, vai ser do jeito que a gente brincou antes das regras malucas. Tudo bem. Lá vai bola! Uhul! Isso devia se chamar Bola da Paz. Na verdade, aquilo se chama Spiroball, mas prefiro que eles continuem a conhecer como Bola da Paz. Que conto interessante! O mistério do artefato enigmático foi, enfim, esclarecido. Sim, minha amiga élfica. Agora que está curada do feitiço, já podemos partir em uma nova jornada. Sim, juntas vamos desafiar os perigos dos reinos. Vamos desbravar as florestas selvagens. E explorar as masmorras profundas. E conquistar os maiores tesouros. E descobrir as mais valiosas receitas. Hã? Receitas? Receitas de poções, é claro. Uma feiticeira precisa sempre aumentar seu repertório. Bom, Magali, tudo acaba na cozinha mesmo. Talvez ainda esteja enfeitiçada, amiga queridíssima. Nesse caso, o antídoto é ver outro filminho. Pois vamos ver, então. Vamos. Receita? Sério? Ah, me deixa. Turma da Mônica em Peteca. Sim? Olá, dona Cebola. Cebolinha está? Pô, ele está sim, Dudu, mas ele está tomando banho. Por quê? É que eu vim brincar de peteca com ele. Eu posso entrar e esperar? Claro. Obrigado.
Cuidado, foca doida! O sabonete maligno Aloe Vela tá indo na sua direção! Poink, poink! Muito bem, foca doida! Vamos dar bola daqui agora mesmo! Dudu, o que você tá fazendo aqui? Eu vim te chamar pra brincar de peteca! Aqui dentro do banheiro? Você não pode espirrar lá fora, não? Não, da última vez que eu esperei lá fora, você fugiu pela janela e eu tive que brincar com aquela sua irmãzinha chata. Por isso, hoje eu vou ficar sentadinho aqui vigiando você. Era só o que me faltava. Um peste como você me esperando tomar banho. Pois fique você sabendo que eu ainda não terminei de brincar com meu bonequinho do Aquaman e a sua foca doida. Quer falar com essa badelna, seu pateta? Ai! O que se fez agora? Tá querendo me matar, é? Mas eu só apertei a descarga. Pois não aperte. Quando alguém dá descarga, a água do chuveiro fica pelando. Cebolinha, você vai ou não vai sair daí pra brincar comigo? Brincar com você? Não me faça ali. Eu vou perguntar de novo. Você vai brincar comigo? É claro que não! Ai! Tá bom, eu vou sair. Deixa eu só me enxaguar. Ai... Agora vê se fala de ficar apertando essa descarga! Ficou maluco, peste? O que que deu em você, hein? Agora você me tirou do sério! Eu te pego e você vai ver! Você falou que ia brincar comigo, você prometeu! Eu vou brincar de peteca com a sua cabeça! Volta aqui! Dudu! Minha peteca caiu na privada! A culpa é sua, seu bobão! Eu quero ela de volta! Você tá viajando, você acha que eu vou enfiar a minha mão dentro da latrina pra pegar a sua peteca? É muito bem feito pra você. Eu vou brincar com o meu Aquaman enquanto você fica aí cholando a morte da peteca. Por falar nisso, onde tá ele? Não! Aquaman! Você matou ele! Não se preocupe, ele respira embaixo d'água. Por que você fez isso? Por que você jogou ele na privada? Ora, pra ver se ele resgata a minha pobre peteca. Ai, o que eu fiz pra merecer isso? Você grita com criancinhas e o papai do céu não gosta nada disso. Pronto, já bolei um plano. Venha, vamos organizar uma missão de resgate. E aí, ela já chegou lá? Ainda não. Ok, espere, mais pra direita. Agora! Isso! Pegou! Pode puxar! Viva! Viva! Com cuidado! Prontinho! Aí está a peteca! Agora vamos brincar como você prometeu! A peteca, Dudu! Eu queria resgatar o Aquaman! O Aquaman sabe nadar! Vamos, me dê a peteca! Ah, é? Você quer essa peteca cheia de água de privada? Eca! É melhor não! Pode ficar com ela! Cebolinha, por que você está demorando? Por que essa peteca está toda molhada? Mãe, logo isso, ela caiu no vaso! Ai, que dó! Eu não quero isso não, dói! Ai, eu tô brigão! Querida, cheguei! Oba, eu amo jogar peteca! Passa pra mim! Chupi! Eba! Segura, querida! Não joga esse troço pra mim! Você acha que devemos contar pra ele? O que você acha? Muito bem! Quem é que vai começar a explicar primeiro? Eu
tenho que confessar. Foi eu quem trouxe a peteca pra brincar com o Cebolinha. Mas foi ele quem jogou ela no vaso. É tudo culpa dele, é tudo culpa dele. Quê? Cebolinha, como pôde? Mas, pai, não fui eu. Acho que vocês vão brigar com ele agora. E nessas coisas de família eu não me meto. Afinal de contas, eu já brinquei de peteca mesmo. Espera aí que eu vou pegar a sua toalha, tá? Pode deixar, mamãe. Eu vou ficar brincando enquanto isso. Quac, quac. Diz o patinho pro seu amigo peixinho e... Mamãe? Foi você quem trancou a porta? Não, não foi a mamãe. Foi o seu amigo Cebolinha que vai ficar sentadinho aqui te esperando pra brincar. Oi. Outro conto divertido. Nossa jornada tem sido prazerosa, amiga feiticeira. Penso mesmo, querida elfa. Talvez seja porque não trazemos guerreiros violentos conosco. Bem lembrado, minha sábia amiga, bem lembrado. Você e eu procuramos a beleza e a magia das coisas, enquanto os outros só querem lutar, pilhar e destruir. Alguém falou em lutar, pilhar e destruir? Cebolinha? Este sim, chamado Cebolinha, eu desconheço. Porque, na verdade, eu sou um valoroso paladino da justiça. Que ideia é essa, Cebolinha? Isso mesmo. Veio aqui atrapalhar a nossa brincadeira. Puxa, pessoal, eu também quero brincar. E também quero ver os filminhos, ó, as bolas. Ah, tá bom. Você pode brincar com a gente. Mas agora senta que já vai começar outro filminho. Opa! Silêncio! Turma da Mônica em Coqueluche. Calma, Cebolinha. Só mais este ponto e... Prontinho! Terminei o meu primeiro cachecol! Vivas! Pinky, vivas! Acho que vou começar um novo negócio. O que acha? Show! Primeiro começaremos a vender os cachecóis para os moradores do bairro. Depois abriremos uma lojinha na garagem. E no mês seguinte, já seremos uma multinacional exportando nossos cachecóis para todo mundo! Yupi! E então, eu finalmente serei a nova dona da rua e... Menos, mãe! Menos! Bom, foi divertido sonhar, mas eu tenho que jogar bola com o Cascão. Deixa eu tirar esse troço pinicante daqui e... Como assim tirar esse troço pinicante daqui? Olha, a senhora não acha que eu vou jogar bola com essa corda no pescoço, né? Ainda mais com o sol que tá fazendo lá fora. Só um doido ia usar uma coisa dessas no violão. Fui, tô vazando. É assim que são os filhos. A gente cria, dá carinho, amor, casa, comida e roupa lavada. E depois de anos de sacrifício, o que é que a gente ganha em troca? Bom, ser mãe é isso mesmo. Chantagem emocional? Era só o que me faltava. Me dá esse cachecol aqui, vai. Legal! Se alguém perguntar quem foi que tricotou, você diz que foi a sua mamãe querida e que o preço é baratinho, baratinho. Boa sorte, filho! Você é um amor! Eu sou uma capivala, isso sim. Usa cachecol. Onde já se viu? Em que estação do ano a mamãe acha que a gente tá? E o pior, em que década ela vive? Só preciso tomar cuidado pra ninguém me ver usando isso. Senão eu vou ser motivo pra piada e... Nossa, o que foi isso? Cebolinha, é você? Que Cebolinha? Eu sou o Cebolinja, o pequeno ninja! Virou! Poxa, essa foi por pouco. Falando sozinho, Cebolinha. O quê? É que... Eu acabei de rolar a escada abaixo e quebrei o braço, olha só. Nossa, e por que você tá sorrindo assim? Não tá doendo? Hã? Ah, é mesmo? Ai, como tá doendo. Dói pra chuchu. Ai, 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 senhor misericórdia divina. Me livrei de mais um. Desse jeito ninguém nunca vai perceber que eu tô usando um... Cebolinha! Aqui não tem cebolinha. Eu sei a múmia do faraó que... Múmia de nada! Não adianta se disfarçar só pra fugir de mim. Eu vou te ensinar a não dar mais dor no meu coelhinho. Não fui eu, Mônica! Não fui eu! Ai!
mágica, não é? Vai me realizar 3 desejos também? Não, eu só falo porque sou prima da Dona Pérola das Estolinhas do Bidu. Mas eu olhei de desenho e já tô puxando o colo. Até! Uma simpatia de moita. Espera aí. Prima, Pérola, Estolinha. Eu sabia! É o Cebolinha fantasiado! Caramba! Sujou! Por que você tá escondido aí, hein? Pronto, vai começar a gozação. Cebolinha, por que você tá de coleira? Que coleira, ô Dudu? Isso aqui é um cachecol, tá legal? Ah, e o que é um cochelol? Cachecol. Isso aí que você falou. Olha, me admira que você não saiba, é a última moda. Sério? Claro. Eu, como sou uma pessoa elegante e chique, gosto de me vestir muito bem, entendeu? Pra que serve um cachiluxo? Quer saber? Isso não serve pra nada. É só uma porcaria que, na verdade, é uma super, hiper, ultra, mega, alma secreta. Ele é tipo o chicote do idiota Jones disfarçado. E também o gancho do Scorpion do game do Fatal Kombat. E ainda o cipó de Taozão nas selvas e... A quem você quer enganar, garoto? Eu sei que isso é uma daquelas coisas que as vovós tricotam pros netinhos meigos. Tá achando que eu sou bobo, é? Blá, blá, blá. Como eu sou um enjoado metida besta. Vou passear pelo campinho como eu não vou qualquer lanche. Cachecol! Já cansei de você! Peneca daqui, seu estrupício! Au, ai, ai! Para, isso machuca, Cebolinha! Ei, até que enfim isso serve pra alguma coisa. Ai, sai da frente! Corram para as planícies! Socorro! Nossa, essa foi por pouco. O que será que esse povo todo tá colhendo? Ai! Acudam! É o Lupus, o cachorro mais guapo da lua! Socorro! Eita! Olha só, mãe! Ele se enlolou todo! E eu sou um herói! Viva Cebolinha! Nosso herói! Herói! Você tá aqui! Agora você não me escapa! Ai, a Mônica! De volta para as planícies! Salve-se quem puder! Ora, seu! Devolve o Sansão! Ai! Para com isso! Ai! Ah? Tcharam! Viva o cachorro Cebolinha! Pronto, mãe! Aqui estão mais 20 encomendas de cachecóis! Obrigada, filho! Mas agora eu fiquei curiosa. Você mesmo disse que ninguém iria querer um cachecol no verão? O que você fez para vender tantos cachecóis? Olha, mamãe, é só dar ao povo o que o povo quer. Vejam só, parece que nosso nobre paladino passou por belos apuros. Sim, ele teve que livrar-se de uma situação bem vexaminosa. Mas eu não podia deixar ninguém me ver com aquele cachecol queima-filme que... Quer dizer, a atitude das senhoritas entristece este cavaleiro. Pois pensei que eram donzelas de nobreza no coração. Agora ele pegou a gente. É mesmo. Quer dizer, pedimos humildes desculpas, nobre herói espadachim. Sim, bom paladino, imploramos seu perdão. Pois é bom mesmo, senão eu... Opa, bobiei. Tudo está bem, pois este paladino jamais poderia guardar-lhe sentimento de duas donzelas tão formosas. E agora que comece o próximo filminho. Sim, vamos. Mandei bem, não foi? Turma da Mônica Ei! Chamadas a longa distância. Alô? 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 Que azedice toda é essa, Cascão? Acordou com o chulé esquerdo, é? É esse telefone de latinha que eu fiz. Tão novinho, já deixou de funcionar. É por isso que eu gosto de modernidades, viu? Vou reclamar pra defesa do consumidor. Exijo meu dinheiro de volta! Peraí! Não foi você que fez isso aí? É, mas eu tenho que extrapolar minha indignação de alguma forma. Alô? Alô? Alô?
fiou? Aff, assim não dá, viu? Da próxima vez eu vou querer um telefone sem fio. Olá, Cascão, dá isso aqui. Observe como se deve falar num telefone de latinha. Alô? Agora é só esperar a resposta. Porcaria de poste! Deve ser essa lata de quinta categoria! Não fala assim da lata! Era nela que eu fazia minha criação de minhocas mancas! É limpinha, viu? Eu só usei uma vez pra festa anual das minhocas! Ah, que nojo! Não é à toa que isso não tá funcionando! Que nada! Como é que o Humberto não tá reclamando? O que que o Humberto tem a ver com isso? Ele tá do outro lado da linha, ô Bocó! Como é que eu vou esperar que alguém responda se... Humberto não é de falar muito, né? Eu faria a mesma coisa se tivesse um bobo do outro lado. Vai ver, a solução tá no volume. Saca só. Gostou? Meu fone vem com acessórios. Agora eu posso escutá-lo perfeitamente. Alô, Humberto? Você tá aí, manezão? Porcaria de lata velha! Isso devia ter garantia! Eu já vi que você é um zelo à esquerda na telefonia. Dá isso aqui! Alô, alô, testando! Um, dois, três, Mayday, Mayday! Ou bateu a matraca num belto, ou isso tá com um eco danado. Pode ser uma interferência extraterrestre. Essas coisas são tão frágeis. Fala aí, ô cabeça de gergelim, como é que é? É pra hoje? Desembucha aí, ô! Ai, eu sabia, você ouviu? Ai, aquele nunca me enganou. Ai, fujam para o vale, tem um lobisomem mirim na área. Aff, essas crianças não tomam jeito. Olha a bagunça. Acho que o bairro é a casa da titia, é? Agora nós temos que achar um método. Este é meu kit anti-vampiros e lobisomens. A fera deve estar à solta aí. Mas foi o Humberto que passou por aqui fugindo do Lúfios, o cachorro mais brabo da lua. Nossa, então quer dizer que quem rosnava e babava era o Rúfios, o cachorro você sabe quem? Claro, Cascão. O telefone não vai falar sozinho. Então quem é que está do outro lado agora? Hã? Ei, onde é que você vai, Cebola? Pode ser um daqueles velhos amigos imaginários. Alô? Quem está falando? Alô? É você, garotão? Como é que você vai, rapá? Cascão! Ai! Cebolinha! Cebolinha! Eu consegui conexão com o mundo do além! Cascão! Eu ouço gente morta! Ai, qual é? Sou eu! Esse zumbido é por causa do vento daqui de cima! É o anjinho! A estrelinha mágica é que não é! Ei! O que você tá fazendo aí em cima com o nosso telefone? Pronto, já virou parceria! Eu tô fazendo a minha limpeza semanal do bairro! Acabei de catar esta lata velha lá do campinho. Ah, não! Agora mexeu comigo! Isso é tecnologia, rapaz! Abaixa essa auréola aí! Viu como é que se faz, Cebolinha? Esses anjos radicais vivem colocando as asinhas de fora. Hã? Ai! Anjos radicais também são temperamentais. Sossega aí, espinafre. Vou fazer outra ligação. Peraí, mas com quem você vai falar? Isso é de menos. O que importa é que tem boi na linha. O que é isso? Parece uma pipa. Eu sempre quis ter uma pipa. Mas peraí, que lata é essa na ponta? Latas não voam? Ah, mas uma vez eu fiz uma lata voar, só que ela subiu e caiu na minha cabeça. Daí eu chorei. Ei, quem será que tá no outro lado? Será o Cebolinha e o Cascudo? Eu acho que eu vou lá ver. Yuhu, Cebolinha, Cascão. Hã? Oh, que brincadeira sem graça! O Dudu já é mal ao vivo e a cores. Imagine então enlatado. Ei, tem mais alguém na linha. Uhul! Talvez seja uma ligação internacional. Alô? Bonjour? Clean, clean. Hello? Cebolinha, Cascão. Ai, que coisa! São vocês que estão aí? Oi? É a Mônica! Era só o que faltava. A gorducha pegou o aparelho. Desliga aí, ô!
É isso que dá a gente deixar isca jogada por aí. E acaba pescando baleia. Gostei dessa, Cebolinha. Agora ela vaza rapidinho. Não deixem mais esse lixo jogado por aí. Ai, mais uma que detonou o brinquedinho. É o preço da modernidade. Bolas, e agora? Não tem mais com quem falar. Ei, mas e eu? Você vai procurar alguém pra eu brincar? Claro que não, seu Bocó. Eu brinco com você. Legal! Eu posso ficar na minha casa e você na sua. Batendo papo no conforto do lar e de barriga pra cima. Urra, vai ser tão bom como umas cachicletes novinho. Vejo você em casa. Cebolinha, você tá aí? Eba! Tô ouvindo, Cascão. Eu nem preciso ficar aí vendo o seu cabeção. E eu senti o seu chulezão. Que não faz todo esse avanço tecnológico. Maravilha! Dá pra ficar o dia inteiro aqui. Uff, eu tô com a língua enrolada de tanto falar. Que novidade! E eu nem precisei me preocupar com os pingos de chuva. Quer mais, Cascão? Falou, Cebolinha! A gente se vê! Cansei! E aí, Cascão? Gostei da brincadeira? Eu também. Amanhã a gente continua. Essas pequenas invenções surpreendem. Mas que instrumento misterioso aquele! Conhecia tal engenho mágico pra falar à distância, feiticeira? Não, amiga. Suspeito que seja fruto de bruxaria. Ah, qual é? Ela é só um telefone de lata e... Opa, bobiei de novo. Pois eu digo que devemos investigar esse artefato maligno. Deve haver algum vilão por trás disso e... Como eu dizia, devemos sair em uma missão para... Algo perturba, Palatino. Meus poderes estão percebendo uma presença maligna. Mas esse assunto terá que ficar para lá depois, porque já vai começar outro filminho. Sim, vamos ver. Vamos, vamos. Turma da Mônica, hein? Cuidado com o apagão. Oi, Xaveco. Adivinha o que eu tô fazendo? Tô na última fase do jogo do Capitão Pitoco. Atualizando o meu perfil, ouvindo música da Xatinga e jogando paciência. Também tô assistindo ao filme do Homem-Aranha 4. Ai, conversando com você, né? Alô? Alô? Xaveco? O Xaveco desligou na minha cara. Já vai, já vai. Oi, Cascão. Onde tem uma tomada? Aí na parede. Pra quê? Pra ligar o meu joguinho. A bateria tá quase no fim e não ia dar tempo de chegar em casa. Pensei até que fosse uma emergência. E ela? Eu só tinha uma vida sobrando. O desconfiômetro também tá descarregado, pelo jeito. Oi, Cascão. Você tá assistindo a TV? Não. Tô atendendo a porta. Beleza. Então dá licença. Tá na hora do último capítulo da novela. Não ia dar tempo de eu chegar em casa. Que folgada. Fica quieto aí, Cebolinha. Tô tentando escutar. Foi você que chegou tumultuando. Cascão! Ai. Liga meu secador aí na tomada. Tá louca? Pra quê? Pra secar o meu cabelo. Minha mãe não quer barulho em casa porque ela tá vendo novela. Já que é pra secar alguma coisa, eu vou colaborar. Oi, Magali. Você não vai ver o último capítulo da novela? Claro! Ô, Cascão, dá licença aí. Aproveita e faz uma pipoquinha no micro-ondas pras visitas. Liga o ventilador também, porque aqui tá quente. Esse pessoal tá achando que meu pai é dono da companhia de eletricidade. Meu secador parou! A TV apagou! E o meu joguinho desligou. Tem algum problema na rede elétrica. Assim, meu cabelo vai ficar um horror. Eu tô perdendo a minha novela. Eu nem tive tempo de salvar meu jogo. Ora essa. Esse pessoal vem aqui, liga essa tranqueira toda e ainda sai reclamando. Nunca vi gente tão folgada. Agora vamos ficar no escuro até... Se for mais algum abusado, vai ouvir umas boas. Eu sou da companhia elétrica e vim notificar o corte da sua energia. O quê? Cortaram a nossa energia? Vocês estavam consumindo demais e sua energia foi desligada antes que houvesse uma pane na rede. Mas não foi minha culpa. Quer dizer, uma parte foi. Mas tem uns amigos folgados que vieram ligar seus aparelhos na minha casa. Aí aconteceu um apagão. E é isso que acontece quando a gente desperdiça. Vocês vão poder refletir sobre isso no escuro durante o próximo mês.
Mas não tem nada que a gente possa fazer? Claro, é só pagar a multa. Aqui está. Não tô entendendo. Tem um número e uma porção de bolinhas depois. São zeros, garoto. Você bateu o recorde de consumo. Ai, isso tudo é zero? É, e tem mais uns aí atrás porque não couberam no formulário. Eu nem sei falar esse número. Então mostra pro seu pai que ele deve saber. Meu pai? Ai, ele vai ficar uma fera quando souber disso. Ai, o que eu faço? O que eu faço? Pânico, desespero, angústia. Ai, não sei quem pode me ajudar. E se você não me ajudar, nós vamos ficar no escuro por um mês. E o meu pai vai ficar uma fera. E eu não vou poder usar o computador, o videogame, nem ouvir música e... Calma, Cascão. Eu tenho uma coisa pra te ajudar. Leva este gerador portátil que eu inventei. Como ele funciona? Ele é movido a etanóis. Etanóis? É. Etanóis é o nome do ratinho que faz ele funcionar. Este gerador é suficiente pra manter os aparelhos da casa funcionando. Legal. Isso vai ser uma mão na roda, como diziam no tempo do meu pai. Por falar no meu pai, ele já deve estar chegando. Preciso instalar logo o gerador. É só ligar esse cabo no quadro de força e pronto. Já posso levar minha pacata vida como antes. Oi, oi, Xaveco. Quase que a vaca foi pro brejo. Ué, o que tá acontecendo? O Capitão Pitoco tá ficando fraquinho, não voa mais. Agora não dá pra falar com você, Xaveco. Tô com um problema. Será que o gerador parou? Eita, nós! Ufa, que susto! Onde já se viu? Abandonando o serviço assim. E a nossa amizade, não conta? Se não dá pra contar com os amigos, preciso apelar pros inimigos. Aquela nuvem me parece familiar. Vou precisar de toda a minha coragem. Belo dia pra um passeio. Nem sinal de chuva. Posso sair despreocupado sem o meu guarda-chuva. Agora você não me escapa. Eu sabia, é o Cúmulus. Você não me mete medo. Vou mandar uma tempestade pra cima de você. Hoje você vai tomar banho de qualquer jeito. Ele tá ficando carregado. Preciso correr pra casa. Tô salvo. O quê? Escapou? Não é possível! Isso me deixa muito irado! Deu certo! Ele tá soltando raios e um deles atingiu a rede elétrica. Assim a nossa energia vai voltar. Ou não? Ai, agora todas as casas do bairro estão sem energia. O que foi que eu fiz? Você viu, filho? O bairro todo tá sem energia. Acho que a culpa foi minha, pai. Acho que liguei aparelhos demais. E quando fui tentar consertar, acabei causando um apagão no bairro todo. O disjuntor desarmou, mas já estamos religando. O problema foi uma forte tempestade. Eu sei, fui eu que provoquei a tempestade. Sério? Não sei como você fez chover, mas foi a nossa salvação. Os reservatórios da usina estavam em níveis alarmantes, porque fazia muito tempo que não chovia. Mais uns dias e teríamos que fazer um racionamento de energia elétrica. Mas hoje choveu o equivalente ao volume de um mês. E já que você foi o responsável, vou religar a sua energia e cancelar a multa. Viva! Estou salvo! Posso voltar aos meus jogos e passatempos. Só que agora você vai ligar uma coisa de cada vez, ou vai apagar tudo de novo. Claro, pai! Legal, mas preciso de uma solução para manter minha mente superativa do século XXI conectada. Uma rápida visita à geladeira. Então, fica combinado, Etanóis. Você mantém o videogame e a TV funcionando e recebe seu pagamento em queijo. Assim não forçamos energia na casa. Etanóis! Outra história sobre artefatos misteriosos. Talvez tenham sido feitos por antigos magos. Ou talvez sejam inventos de um futuro distante que... Eu sei que você tá aqui, Cascão. Tô sentindo o seu gelo. Pois errou, Paladino. Não há nenhum Cascão por aqui. Apenas o incrível Ladino Mascarado. Hã? Ladino? Isso mesmo. Sou um misterioso vigilante das trevas. Mascalado? Tá usando máscara? Claro que sim, pra proteger minha verdadeira identidade. Mas aqui tá escuro, cabeção, não dá pra ver. Elfa, maga, paladino e ladino.
Agora viramos um grupo de RPG. A gente podia jogar RPG lá em casa. Eu tenho os livros, os dadinhos e... Ai, jogar RPG é tudo de bom. Vamos jogar depois de ver o último filminho? Sim, vamos! Turma da Mônica em Duas Princesas e um Pestinha. A Magali não está, Mônica. Ela foi pra aula de balé. Esqueci que a Magali começou a fazer balé. Oi, Cascuda. Oi, Mônica. Agora eu não posso conversar. Tenho aula de violão. Tô vendo. Oi, Marina. Pintando, né? É. Que tal? Muito bom. Hã? Que foi, Mônica? Meu desenho te deixou triste? Não é isso. É que parece que todo mundo tem uma coisa legal pra fazer. E eu acabei ficando sozinha. Mas tudo bem. Eu vou ficar aqui brincando com a minha boneca. Ô, Mônica, que baixo astral é esse? Eu brinco com você. É mesmo? Eu posso terminar depois. Então pega a sua boneca e... Ih, eu não trouxe boneca. E agora eu só tenho esta. Bom, só se... eu usar o meu lápis pra desenhar uma boneca. Legal, assim a gente pode brincar. Vamos lá. Pronto, que tal? Ficou lindinha. E não é só isso. Ela anda, mexe os bracinhos. Também não precisava esnobar, né? É que, como eu ia fazer uma boneca, resolvi colocar uns dotes artísticos. Mas já que a gente tá brincando, que tal fazer um cenário também? Legal! Faz um castelo pra cada uma. Nossas bonecas podem ser princesas. Que vivem nas torres à espera de seus príncipes encantados. Olá, princesa! Como estão as coisas aí no seu castelo? Tudo bem, princesa. Estou esperando o príncipe encantado. Eu também. Faz tempo que ele foi pra caçada e não retornou. Ah, esses príncipes estão sempre atrasados. Pois é. Então... Ô, Marina, esse negócio de esperar príncipe é muito monótono. Eles só aparecem no final das histórias, quando já tá tudo resolvido. Tem razão. A gente podia fazer uma coisa. Vamos desenhar um príncipe pra participar da história. Boa, capricha aí. Pronto. Um príncipe com cavalo e tudo. Meu príncipe não vai pra nenhuma batalha. Fique por perto, querido. Ei, que história é essa de chamar meu príncipe de querido? Ih, é mesmo. Só fiz um príncipe pras nossas duas bonecas. Vou desenhar outro e... Ué, cadê meu lápis? Cebolinha, o que você tá fazendo com meu lápis? Um fosso com jacarés em volta dos castelos. Hã? Agora ninguém pode entrar nos castelos e ninguém pode sair também. Gostaram? Tinha que aparecer esse moleque pra estragar a nossa brincadeira. Devolve meu lápis, Cebolinha. Eu ainda tô usando. Pra onde ele foi? O que é isso? Hã? Ah, não! Um monstro gigante! O que eu sempre quis. Um monstro com galas destruidoras pra fazer tudo o que eu mandar. E agora, Marina? Estamos perdidas. Esse monstro vai esmagar tudo com suas... Ué, de quem são esses pezinhos? Eu não sabia fazer galas destruidoras, então eu desenhei esses pezinhos mesmos, tá? Sai daqui, monstro! Vou te picar, Cebolinha! Atrás dele, Mônica! Opa! Dá licença, que é uma emergência! Siga aquele menino! Você devia ter feito um cavalo maior! Eu não sabia que a gente ia usar ele assim! Olha, uma escada! Vamos ter que abandonar o cavalo! Todo mundo sabe que cavalo não sobe escada! Puxa, que escada comprida! É uma escada rolante! Ainda bem, assim a gente não se cansa muito! Infelizmente, ela só desce! Corre, Marina! Senão a gente não chega nunca! Ufa! Ai, até que enfim! Que é isso agora? O Cebolinha fez um trilho! Pelo menos ele fez um carrinho pra gente descer. Claro! Só não fiz o freio, Cebolinha! Esse menino tá começando a me irritar! Marina, olha aquilo! Essa não! Os trilhos acabam ali! Eu fiquei com uma preguiça de fazer o lesto. A gente vai cair! Não se preocupem, eu vou fazer alguma coisa pra amortecer a queda. Então faz...
mais logo! É difícil fazer um clavecelo. Deixa eu apagar e fazer de novo. Cebolinha! Já sei! Vou fazer uma mola que é mais fácil. Mola? Pra que mola? Pra amoldecer a queda. Viu? Se bem que agora elas foram mais alto ainda. E agora? Não tem perigo. Eu vou fazer um lago de águas calmas e cristalinas. Você viu pra onde ele foi? Não. Eu acho que... Hã? Saiam da frente que o Titanico vai passar. O que é isso? Um iceberg? Oh, não. É só uma baleia. Você me paga! Pra vocês não dizerem que eu não sou calidoso, eu vou fazer uma coisa pra vocês. Uma pauta pra vocês boiarem igual o Leonardo DiCaprio. Esse menino já me cansou. Mas agora ele se deu mal. Por quê? Com essa porta que ele desenhou com um lápis mágico, nós temos uma passagem. Como é que o Leonardo DiCaprio não pensou nisso? Eu sou tão irônico. Surpresa! Ei! Como vocês chegaram aqui? Isso é pilantaria! Eu me lembro. Devolve o lápis da Marina. Desculpe, Marina. O poder me subiu a cabeça. O que você fez foi muito feio. Agora vamos ter que apagar essa bagunça toda. Eu ajudo. E nunca mais faça isso, Cebolinha. Pode ser muito perigoso. Ah, eu sinto muito. Se tiver um jeito de compensar tudo que eu fiz... Acho que tem, sim. Você voltou, príncipe. Estávamos com saudade. Bom, ela só o que me faltava. E Cebolinha, você tinha que estragar minha brincadeira com a Marina, né? Hã? Eu? Mais uma vez, desconheço essa pessoa chamada Cebolinha. Assim como não faço ideia de quem seja essa menina, pois vejo diante de mim apenas uma bela princesa elfa. Ah, ufa, por pouco. Oh, cara. E eu agradeço por suas palavras tão doces, nobre paladino. Sim, digo que é a mais linda das donzelas. Nem um pouco parecida com aquela baixinha golducha. O quê? Isso mesmo, aquela criatura olenda e dentuça que só pode ser um monstro das profundezas. Cebolinha! Calma, Mônica. Quer dizer, princesa, eu não tava falando de você. Eu tava falando da outra baixinha dentuça e golducha que é ololó. Eu te pego! Hoje não! Volta aqui! Ai! Vai ver só quem é gorducha! Eu te pego! Ainda quer jogar RPG? Ah, mas só com duas pessoas não tem graça. Sim, sim, socorro! Volta aqui! É, vamos esperar eles acalmarem. Será que demora? Volta! Acho que sim. Paciência, né?